Opa! Chegamos! A viagem foi longa, né, tia? Sim. Você viu? É. A semana passada, o que estava acontecendo? Show! É aqui, ó. Show! Nós estávamos fazendo show. Assim. Mas acontece o seguinte. Não pode fazer show no ar livre, né? É. Nós estávamos fazendo, era uma, como chama o nome? Live, né? Live. É, então, eu não sei o nome direito disso aí. Tá puxando o fio aí, tá aparecendo o fio lá, ó. Parecendo que ele tá na carroça aqui da fazenda. É, tá aqui. Aí, ó, a tia tá aí, uma luta gigante. A gente tava fazendo um show lá no circo, certo? Acontece o seguinte, lá no circo, a gente ficava bem longe. Bem, só bem longe. Só brincadeira, o pessoal lá no fundo, lembra disso? Por causa do coronavírus. Então, nós estávamos fazendo um show bem longe, tá? Bem longe. Ó, eu, aí, hoje cedo eu acordei, certo? Sim, vamos fazer a gravação, né? É, gente, eu acordei mais cedo com ele. Então vamos começar a música? Tirando a máscara. Ou é de cara limpa? Os dois, vamos lá. Tá bom. Tirando a máscara de cara limpa, você esqueceu a música, entra no clima. Somos palhaço, vovô ruim, netinho pior, esse daqui. A todos um abraço, e assim cantamos melhor. A máscara aí pendurada aí, no... aqui ó, tá pendurada aqui, é bom que não cai, deixa pendurada aí pra não cair, aí a gente tem que sair na rua, sair de máscara, nós estamos aqui longe, não tem gente nenhuma aqui, só nós dois vivemos junto aqui, uma vovó, uns animaizinhos aqui, né? É um monte de cavalo, um monte de cavalo, você... entendeu? Você está sabia que tem um gato aqui? Tem um gato, tem gados também, tá cheio tem de tatu. Vaca leiteira, tem tatu, aquele quase quebrou a pata do cavalo lá, o cavalo enfiou a pata assim dentro do buraco lá, ó. Quase que quebra a pata do cavalo, é. Olha só, a nossa, ó, sim. Aqui ó, aqui na roça, tem uma fazenda de tudo, sabe? Sim. Eu tenho um irmão que tem uma fazenda de algodão. Ele comprou lá na loja, sabe? Uma fazenda inteira de algodão. Ele vai fazer camisa para todo mundo. Ele tem uma fazenda de algodão, você viu? Sim. Então. E também tem. Sabe qual animal? Ah. Ele só aparece à noite. Morcego! Ah, o Bruce Wayne! Sim. É, ele mesmo só aparece à noite. É. E agora, vamos fazer mágica? E eu aprendi mágica nesse tempo que a gente estava viajando, semana passada estava fazendo show, né? Sim. Aí nós aprendemos mágica, né? É. E eu aprendi mágica, ó. Eu e ele. E o netinho aqui, ó, aprendemos mágica. Eu fui lá no mágico, lá, ele ficou de longe fazendo, ele ficou bem de longe lá, né? Então aí ele ficou fazendo mágica lá, e ele mostrou para nós que fazia mágica. Aí nós fizemos mágica. Quer ver, ó? Tá vendo? Essa mão aqui, ó. Ó, é ilusão, né? É, tá vendo? Essa mão aqui, ó, vai ficar com 10 dedos. 20 dedos. Tem, é isso mesmo. Tem 5 dedos. Aqui tem 5 só? Só. Então, conta aí pra mim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 dedos. Então vamos fazer a mágica, vamos lá. Ó, a mão, 5 dedos aqui, ó, vai aparecer mais 5 dedos, ó, vai lá. Aí, ó, dez. Agora tem 10, ó. Agora vai essa aqui, ó.
Ó, 15, ó, ó. Mais 5 dedos aqui. Pronto. Essa mão aqui 20. De baixo aqui. 20 tá com 20 dedos. Dedos agora. É isso aí, gente. Quem gostou, bate palma. Quem não gostou? Quem não gostou? Quem não gostou, levanta a mão. Senta aí. Quem gostou, bate palma e dá um ok. E quem não gostou, só manda não qualquer gostou, coisa. Não fala nada pra ninguém. Deixa os outros ouvir a nossa piada aqui, tá? E quem quiser fazer shows, entra embaixo aí. Pode escrever embaixo aí que a gente vai e faz o show. Não, tá bom? Não, e não vou fazer. O show nosso tá barato, meu. Tchau, tchau. 2000 contos.